Galera, voltamos pra vocês de novo com a live do Dead by the Light. Todos bem-vindos aí. Uma live tá ao vivo pra vocês, mas é gravada e postada aí. Bora.
galera, é o Buba, o Leatherface. Buba. Tá na zoeira. E ele, velho. Ah, boba. Filha, mano. Deu sorte, malandro. Capa do ângulo do killer, que bosta! Ora, Buba. Bambus, malandrão. Porra, não tem parte aqui, já gastaram vários. Escapar do ombro do filho, não escapa. A animação não acompanha o que você tá fazendo ali, galera. Tá vendo a live aí? Foda nisso.
Pegar eu, malandro. Ele tá bravo comigo. Nossa, não escapa do ombro do filho, galera. Passa a partida. Galera que chegou na live, tá vendo a live ao vivo aí, galera. Isso aqui é uma live, tá ao vivo pra você, mas é gravado, tá? Desculpa, não tá respondendo as mensagens aí. Depois eu dou uma olhada aí. Pegamos um bobinho, você vai pegar de novo o bobo aí. Colocaram o panto do remanso, boa. Talvez o Boa venha aqui. Não vem ele, vem o Fred Krueger e é o bicho papão. O Bugman lá.
Ninguém tira o cara do gancho lá, é brincadeira, tem que arrancar o cara. Já não chegou esse porra, mano. Tira do caramba, João. Thank you.
Eita porra, tá comigo. Caramba, mano. É, o bug não é treta esse cara aqui. Galera, obrigado a todos que estão vendo a live ao vivo aí. A live tá ao vivo pra vocês, mas é gravada aí. Vocês estão mandando mensagem, não tá aparecendo pra mim aqui, tá? Eu não tô aí, tá? Depois eu dou uma olhada aí. Bora, galera, bora.
Olha, mano, eu tenho que jogar a porra do pallet nele, velho. Merda. Tem um gancho aqui pra me foder, velho. Brincadeira. Yeah.
Olha, pegou essa porra, mano. Ah, que bagulho mentiroso. Pera, bora jogar a saideira aqui fora. Deixa mais um aí. Pra nós aqui o mapa do Doc, bora. Que é afinal, eu sou um cristal. Não erra não, aí fica nosso lado. Porra, bicho, pode errar um gerador toda hora aí. E é o trap de novo, mano. Aí, ó. Droga, velho.
não escapa. Que porra, bicho. Esse jogo tá foda, muito roubado, mano. Estão vendo aí, galera. Pra ter escapado do ombro dele, a animação não acompanha ali o negócio. Tá atrás na animação, velho. Brabo, hein? Porra. Oh, mano, tinha uma porra de uma trap aqui, velho. Isso, mano. Olha, não escapa do ombro. Que é isso, bicho? Nerfado muito com esse perk aqui, bicho. Morrendo no gancho, o cara não veio salvar, bicho. Que é foda. Ah, era morrer. Que lerdo esse cara, muito lerdo, velho. Ai, galera, esse time foi cruel aí. Que pariu. Galera, eu vou sair aqui, tá? Obrigado a todos que viram essa live aí. Se der, eu vou pra vocês outra live daqui a pouco aí.